No vídeo de hoje vamos conferir mesas de jantar para apartamentos pequenos. No geral, as mesas redondas ocupam menos espaço. Por outro lado, as mesas retangulares e quadradas podem ser colocadas contra a parede para economizar espaço. Cabe você analisar qual se adequa melhor ao seu ambiente e sua necessidade.